Muito bem, muito bem, sejam todos muito bem-vindos. Boa tarde a todos. Espero que estejam bem me ouvindo aí, tudo certo, tudo tranquilo. Boa tarde, boa tarde, Hulk. Como é que está aí? Tudo certo? Tudo tranquilo? Aí em Fortaleza, no Ceará. Tudo de boa. Boa tarde também aí ao Davi. Seja muito bem-vindo. Vamos me cumprimentando aqui no chat, pessoal, para poder ver se está tudo certinho. Boa tarde, Rafa. Tudo certo aí, meu querido? Tranquilo também. Seja bem-vindo, tamo junto, como sempre. Galera, sejam todos muito bem-vindos a mais uma live curso aqui, em parceria com a EducaFit. Transmissão tripla pelo YouTube, pelo meu canal, Moacir Pereira Júnior, pelo canal da Escola de Treinamento Físico e também pelo canal da EducaFit. Três canais aí transmitindo, bombando aí no YouTube, para a gente falar sobre divisão de treino, frequência de treinamento, né? e hipertrofia falar sobre uma das mais importantes variáveis e negligenciadas né que é a frequência de treinamento e a gente vai conversar bastante aí sobre frequência a gente vai conversar sobre divisão sobre estratégias para o aumento da força aumento da hipertrofia né o ganho de massa muscular o foco é a hipertrofia na verdade mas claro que a gente sempre acaba falando sobre força muscular até porque muitos estudos científicos acabam abordando aí também a, a força muscular nos, nas suas análises. Peço a inscrição e o seu like aí no canal, né? que isso é muito importante, independentemente do canal que você esteja assistindo. Faça a contribuição, isso é muito importante para a gente continuar crescendo aqui no YouTube. Beleza? Então vão deixando aí para mim os seus cumprimentos. É, se quiser deixar a cidade, aí, o estado onde vocês são, também pode deixar. Eu sei que alguns de vocês aí já são de algumas regiões que já estão aqui presentes há muito tempo, né? Então eu acabo até já aprendendo, não preciso nem mais perguntar de onde vocês são. Mas se quiser deixar aí, fique muito à vontade. Muito boa tarde também ao Michael ou Michael, né, dependendo aí da pronúncia e da necessidade da sua pronúncia, mas seja muito bem-vindo. Depois você coloca para mim aí se você quer ser chamado de Michael ou Michael. Beleza? Seja muito bem-vindo também. Uma boa tarde. Galera, então a gente vai falar sobre frequência de treinamento, né, sobre divisão de treino, qual que é a mais interessante aí para hipertrofia, se é que existe isso. Será que realmente faz algum sentido? Será que é importante a gente fazer aí algumas colocações sobre divisão muscular, né, se isso realmente tem alguma interferência no ganho da força, do ganho da hipertrofia? Obviamente que eu vou mostrar para vocês a literatura científica, vou mostrar os principais estudos aí que são mais citados, estudos que são comumente aí bastante comentados na literatura científica. Vou também, claro, obviamente, falar sobre o meu expertise, sobre aquilo que eu vivenciei na minha prática profissional, até porque também eu sou escritor, sou autor de livros, então preciso também me, me colocar, me posicionar sobre isso. Então é claro que a gente vai fazer aí um, um, um bate-bola bem bacana aí, que eu tenho certeza que vai contribuir bastante com vocês. Nessa tarde de hoje aí. A ideia é a gente ficar pelo menos uma hora e meia, tá, pessoal? O conteúdo aqui tá bem denso, tá? Tá bem pesado. Então, já pega o teu lanchinho aí, já pega uma aguinha, um suco, um café, um chá, enfim, o que você quiser. E, e fica comigo aí que nós vamos, vamos um pouquinho longe, tá? Vamos um pouquinho longe, que esse conteúdo eu preparei com bastante carinho e tem muita coisa para contribuir com vocês. Pô, show de bola aí, ó. Sorriso Mato Grosso. Coisa linda, hein? Eu estarei no Mato Grosso do Sul. Um pouquinho mais ao sul aí de você. Estarei aí. É, no Mato Grosso do Sul, na cidade de Dourados, na semana que vem, aí, ministrando um curso presencial. Legal, legal ter o Centro-Oeste aqui também junto, né? Boa tarde, Ronaldo. Seja muito bem-vindo, cara. Ronaldo, que é de Belém do Pará. Coisa linda, hein, cara? Pô, Belém do Pará. É longe aqui no Rio mas. Já mandei livro para Belém do Pará, tá? Grande Belém do Pará. Seja muito bem-vindo ao estado do Pará, um dos maiores estados do Brasil, né? Coisa linda. Muito bom, cara. Muito bom ter vocês aqui. De vários lugares do Brasil, né? Wilton também aí, de São Paulo, grande São Paulo, talvez uma das cidades mais importantes economicamente do mundo, né, cara? Show de bola! Pô, muito legal mesmo. Feliz demais por ter vocês aqui e eu espero que vocês carquem aí do botão do like e carquem também nos comentários. Pode ficar bem à vontade pra gente discutir, tá certo? A ideia aqui é a gente sempre refletir à vontade sobre divisão de treino e hipertrofia, então essa é a ideia hoje do vídeo, tem vários conteúdos aqui no canal para vocês é, aproveitarem, pelo menos uma live, vou deixar o meu laser bem no umbigo do, do Builder aqui, ó. pelo menos uma live por mês, eu estou sempre aqui divulgando os conteúdos juntamente com a EducaFit, né, uma empresa parceira aí, grande EducaFit, que também é... Promove aí grandes cursos, né, pessoal? Então é importante a gente deixar claro aqui. Grande professor Leonardo Peracini, um grande abraço, porque é importante que a gente ressalte aí sobre esses profissionais que fazem de tudo para trazer conteúdo de livre acesso para vocês. Beleza? Bom, lá, sem mais delongas, né? Sem mais delongas, se vocês quiserem deixar comentários aí, fiquem bem à vontade, tá? Que eu estou aqui à disposição de vocês. Aí o Juninho, de Virgínia, Minas Gerais. Seja bem-vindo mais uma vez, né, Juninho? Sei que você já apareceu aqui outras vezes também. Minas Gerais também aí com a gente, então Minas, Pará, Mato Grosso, São Paulo, Ceará, show de bola. Então a gente tem quase o Brasil, o Brasil todo aí, vamos lá então. Pessoal, seguinte, se eu perguntar para vocês então qual que é a melhor divisão de treino para hipertrofia, e aí é claro que é importante a gente deixar claro né, o que, que seria essa divisão de treino. Pensando no quê? Nós precisamos então elencar algumas coisas importantes, partir dos princípios básicos para poder aprofundar na ciência e aí sim entrar com exemplos práticos. Então, essa é a ideia. Né? As minhas lives, os meus cursos, eles têm sempre esses três princípios. Os conceitos, ok? O aprofundamento daqueles conceitos e os exemplos práticos. Sempre assim. Porque daí a gente consegue fazer um ciclo, né? Eu conceituo, eu aprofundo, eu exemplifico dentro do exemplo a gente vê os problemas os acertos a gente volta para a teoria para tentar encontrar soluções dentro daquela teoria a gente aprofunda novamente e depois exemplifica novamente isso dá o expertise né isso dá a habilidade do profissional então para a gente poder falar sobre divisão de treino e vocês podem deixar aí nos comentários qual que é a melhor divisão de treino que vocês acham aí para hipertrofia é um treino split é um treino full body é um treino segmentado, ou seja, superior e inferior em dias distintos? É aquele treino que ele é segmentado anatomicamente, por exemplo? Né? Se a gente pegar o, é, o segmento inferior, é, um treino, a parte anterior de coxa, o quadríceps, né? a parte posterior de coxa num outro dia, glúteos num outro dia, panturrilha num outro dia? Pode colocar aí à vontade que a gente vai raciocinar sobre isso aí, tentar sanar essas dúvidas da melhor maneira possível, beleza? Tranquilo, né, galera? Ó, chegando aí o Luciano também, né? Lá de Barra de Santa Rosa, Paraíba, show de bola, Paraíba, né? Grande Paraíba. Vamos lá. Então, temos Paraíba, temos Pará, temos Ceará, temos São Paulo, temos Minas Gerais, temos aí muitos estados, né? Beleza? Bom, vamos lá. Ó, e aí, a gente já tem comentários aqui ó, do Davi, ó. por exemplo, é a que o aluno consegue realizar. Às vezes o aluno vem com 20 minutos. Boa, a gente vai falar sobre isso, hein? A gente vai falar sobre isso também, tá, Davi? Então, já, já guarda essa, essa tua afirmação aí que a gente vai conversar sobre isso. Para a gente poder, então, iniciar de fato sobre a divisão de treino e mostrar aí os estudos científicos, é importante que a gente fale sobre frequência de treino, que é uma das variáveis de manipulação do treinamento de força, né? A gente tem a intensidade, a gente tem o volume, a gente tem intervalo entre as séries. Que foi a última live, né? Tá no canal aqui, tá salvo, tá? A última live foi sobre intervalo entre as séries, que mexe indiretamente na carga de treino, ou seja, mexe na densidade do treinamento, consequentemente na percepção subjetiva de esforço. Temos também a velocidade de ação muscular, a complexidade dos exercícios, o tipo da ação muscular. Então a ideia é girar todo o ciclo, né? Eu já mostrei esse ciclo de variáveis muitas vezes aqui para vocês. Não vou mostrar nesse vídeo, prometo para vocês que eu não vou mostrar, porque eu já vou direto ao ponto. Então, o que é frequência de treino? A gente confunde a frequência de treino, na verdade, de uma maneira muito ingênua, e até, de fato, ela é uma, uma confusão que ela não é assim maléfica, porque a frequência, como o próprio nome diz, significa a quantidade de vezes, né? Mas então, vamos entender o que é de fato na musculação para a gente pensar na hipertrofia? Olha só. Frequência de treinamento se refere como a quantidade de vezes que um determinado músculo é treinado ao longo de uma semana de treino. Então, veja aqui, ó, nesse retângulo, é o, eu consigo explicar para vocês a diferença de vezes na semana que a pessoa treina para a frequência de treino muscular. Então, por exemplo, assim, ó, se a pessoa treina segunda, quarta e sexta, isso é quantidade de vezes que a pessoa treina. Simples assim, ok? mas a gente pode dizer isso que isso é uma frequência de treino é a gente fala que é uma frequência de treino não tem problema nenhum não, não, vejo, não vejo necessidade de fazer um, um, um reels criticando outros profissionais por causa disso tá mas assim é, frequência de treino a gente se for olhar de forma mais técnica e de forma realmente vinculada aos ganhos hipertróficos ou aos ganhos de força ou qualquer capacidade motora ou qualquer fim relacionado ao exercício físico Frequência de fato é a quantidade que um determinado músculo é treinado. Aí sim nós temos a frequência de fato. E tem diferença em relação à quantidade de vezes que a pessoa treina? Claro, tem diferença. Porque uma pessoa ela pode treinar três vezes na semana, por exemplo, segunda, quarta e sexta, terça, quinta e sábado, mas ela treina peitoral uma vez na semana. Ela treina dorsais uma vez por semana, ela treina bíceps braquial, uma vez por semana, ela treina quadríceps, uma vez por semana, ou seja, a quantidade de vezes que a pessoa vai ao treinamento ou o treinamento vai até ela, né? Por exemplo, num condomínio, enfim, ou seja, quando a pessoa vai se exercitar, não necessariamente todos os músculos vão ser treinados. Então a frequência, de fato, ela nada mais é do que a quantidade de vezes que um músculo ele é treinado. OK? E aí isso é importante porque sabendo dessa diferença de quantidade de vezes que a pessoa vai treinar e a quantidade de vezes que o músculo é treinado, a gente começa a pensar em fracionamento do treino. Aí sim, vale a gente pegar a literatura científica para poder então realmente ver que tem muita diferença e que de fato a literatura científica traz coisas muito surpreendentes, tá? Muito surpreendentes. E a intenção aqui é mostrar para vocês de forma muito mais transparente o que são os artigos científicos. E eu tento trazer sempre uma linguagem bastante didática, ok? E a literatura aponta que, vamos lá, ó, um contexto geral, tá? Geral. Para hipertrofia, cada agrupamento muscular deve ser treinado pelo menos duas vezes durante a semana. Porém, essa discussão é abrangente, pois depende diretamente do volume de treino durante a semana. E aí, então, a gente vai falar o seguinte, ó. Tem um artigo muito legal de Dunkel e colaboradores, já tem um tempo, acho que é de 2016, esse estudo, que ele mostra que a necessidade de a gente estimular a, o grupamento muscular uma certa frequência, né? Por isso, frequência de treino, para que a gente não gaste séries à toa ou para que a gente não fique subséries, ou seja, a gente não treine de menos. Então, é. A literatura sempre tenta encontrar, esse, esse é o objetivo da ciência, e eu acredito até que é uma busca incansável e interminável. Sempre, bu, sempre tenta buscar algo ótimo, algo perfeito, ou algo que realmente seja o topo. Como, por exemplo, quantas séries eu tenho que fazer para peitoral, para hipertrofia? Essa resposta, ela dificilmente vai ser respondida, porque depende de uma série de fatores. Até porque a hipertrofia ela é multifatorial. Então, quem é esse indivíduo? É um masculino? É um feminino? É um jovem? Ele é um idoso? É um doente? Esse indivíduo é um iniciante? Esse indivíduo é um intermediário? Como é que está a dieta desse indivíduo? Como é que foi os ciclos anteriores dessa pessoa? Está suplementando? Essa pessoa está fazendo alguma reposição hormonal? Essa pessoa mora onde? Pô, mas como assim, Mocir? Onde mora, interfere? Claro. Onde mora interfere. Você acha que o indivíduo que mora nos Estados Unidos é igual ao que mora aqui? Não é. Não é. Você acha que você que está aí na Paraíba, você que está aí no Pará, em Minas Gerais, no Ceará, é igual aqui onde eu estou, Santa Catarina? Não é. Para você ter uma ideia, a gente não vê sol aqui três semanas. Para você não ter uma ideia. Aqui em Santa Catarina. A está passando por enchentes, vários problemas. Então, não é a mesma coisa. Ou seja, a hipertrofia não é algo é, que a gente vai encontrar... Uma otimização perfeita, como se fosse uma cerejinha no bolo. Não, nós vamos encontrar mecanismos que vão fazer a gente chegar lá com um pouquinho mais de excelência. Agora, dizer que, ah, é 15 séries para cada equipamento muscular e pronto. Não, isso não existe, tá? Bom, e aí é importante a gente discutir isso, então, porque é o seguinte: a questão da frequência de treino está vinculada com o volume de treino, que é. A grande menina dos olhos, né? O volume de treino, a quantidade de séries que a gente faz por grupamento muscular, que também é bem falho, na verdade. Porque uma coisa é você fazer 10 séries em drop set, outra coisa é você fazer 10 séries em pirâmide. Então, as mesmas 10 séries, elas podem ter configurações diferenciadas, tá certo? Tudo bem até aí? Então, dito isso, né? Feito aqui essa introdução bem breve bem simples de entender o que, que é a frequência de treinamento a gente claro vai partir aí é, para um exemplo prático aqui para que vocês entendam até inclusive já corroborando aqui um pouquinho com o que o acho que foi o Hulk né colocou aqui ó olha só estou com um aluno de personal e estamos treinando um músculo por dia bem volumoso intenso famoso método blitz. Eu vou mostrar aqui um estudo científico, vai ser o primeiro estudo que eu vou mostrar para vocês exatamente sobre a diferença entre blitz e fulbari. Eu já apresentei esse estudo em outros vídeos aqui no canal, mas é sempre importante mostrar porque tem gente nova chegando sempre aqui no canal, né? Mas calma lá, tá, Hulk? calma lá, fica aí que você vai gostar do que eu vou mostrar aqui para você, beleza? Vamos pensar numa semana aqui, pessoal, olha só. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado, tá? Aqui é apenas um exemplo didático, não é que tem que ser assim dessa forma, mas é apenas um exemplo para a gente raciocinar. E tem o domingo também, obviamente que poderia estar aqui o domingo, né? Hoje em dia a gente sabe que não tem mais dia, né, pessoal? Hoje a pessoa que treina, hoje é realmente a pessoa que se preocupa e se compromete com o exercício físico, obviamente que ela está disposta a treinar domingo, caso seja necessidade. Mas vamos colocar aqui um exemplo didático: segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Vamos pensar, por exemplo, num fracionamento, numa divisão ABC. É assim que a gente divide, né? Por letras. É... Para entender que cada letrinha corresponde a um treino distinto. Então, olha só: ABC. Vamos pensar aqui, por exemplo, que na segunda sejam costas e bíceps, na terça-feira membros inferiores e ombro, na quarta-feira peitoral e tríceps, na quinta-feira repete o de segunda, na sexta repete o de terça. E no sábado repete o de quarta. Pensando, em, por exemplo, no um exemplo masculino, tá? É claro que você pode raciocinar exemplos femininos. Eu vou trazer estudos também aqui com o público feminino. Mas fato é que é, é mais comum a gente ter estudos científicos com o público masculino até por ter menos viés, né? Menos, menos viés fisiológico, biológico, enfim. Então a gente acaba tendo uma facilidade um pouquinho maior ou uma dificuldade menor de investigar o público masculino do que o feminino, beleza? Então imagina esse cenário aí, ó, um treino ABC. Boa tarde, Davi. Aí, ó, de Acaraú, Ceará. Lá no Ceará, lá no Nordeste, será. Seja muito bem-vindo. E agora vamos pensar, por exemplo, aqui eu no ABCDEF, né? Um, um treino por dia. Bom, obviamente nós temos aí seis dias na semana. Cada letrinha corresponde. A um treino nós temos aí cada musculatura sendo dividida, fracionada, segmentada aí em cada dia da semana, né? Então a gente tem o um isolamento da musculatura propriamente dito em cada dia da semana, chamamos isso de método blitz, né? O método onde foca em um músculo por dia. Mas também temos a possibilidade de fazer um full, né? Um full body, como por exemplo, se a gente treinar um, exercício por músculo por dia. Temos essa possibilidade perfeitamente viável e a gente pode raciocinar aqui que esse full body, ele pode ser também de forma diferenciada. Como, por exemplo, a gente pode fazer um full body ABC, a gente pode fazer um full body AB, a gente pode fazer um full body ABCDEF, ou seja, a gente pode dividir esse treinamento que eu acho extremamente motivador, né? de uma forma muito particular. Por exemplo, assim, ó. Se você olhar aqui, ó, se você olhar aqui esse full, agora não tá o meu laser aqui, ó. É costas, bíceps, ombro, peito, tríceps e membro inferior. Então, nesse treino de segunda-feira aqui, vai ter um exercício para cada musculatura, OK? Um exercício para cada musculatura. Na terça-feira também, um exercício para cada musculatura. Costas, bíceps, ombro, peito, tríceps, membro inferior. Na quarta, quinta, sexta, sábado, igualmente. Se eu realmente prescrever um full body, os exercícios eles têm, que ser, eles têm que ser iguais, tá? Eles têm que ser iguais na semana toda. Então dorsal, por exemplo, costas, né? Pode ser aí um puxador. Então vai ser puxador a semana inteira. Puxador frente, tá? Puxador triângulo, enfim, um puxado, uma puxada, ok? Uma puxada. Vai ser puxada a semana inteira. Um bíceps, aí, vamos pensar num um bíceps barra, barra Z, né? Ou barra W, enfim, vai ser bíceps barra W, bíceps barra Z a semana inteira. Deltoide, ombro, um desenvolvimento com Alteres, né? Um shoulder press, vai ser aí a semana inteira. É, lá para os membros inferiores, agachamento, vai ser agachamento a semana inteira. Eu tenho aí um Fullbare clássico, né? Eu tenho aquele Fulbari raiz, que todos os treinos são iguais, ok? Mas eu posso pensar também num Fulbari ABCDE. Eu tenho a junção do Fulbari, porém com treinos distintos. Porque o que, que é Fulbari? Body? Fulbari body é treinar o corpo todo. O que, que é ABCDEF? Ou ABC, ou AB, ou ABCD, enfim? Significa ter treinos distintos. Treinos distintos entre os dias. Então aqui eu posso treinar da seguinte forma. Presta bem atenção. Antes a gente entrar na ciência, tá? Eu posso treinar aqui, ó, puxador, rosca-barra. Desenvolvimento com halteres, supino reto, eh, extensão de cotovelo na polia com corda e agachamento. Não precisa ser nessa ordem, tá? A ordem você pode variar como você quiser também, ok? Na terça-feira, eu vou fazer remada baixa, vou fazer rosca alternada, elevação lateral com halteres, supino inclinado com halteres, eh, tríceps testa e leg press 45 graus. Veja que foi um exercício por músculo por dia, porém foi distinto do treino de segunda. Então, no segundo tem o A, na terça eu tem o B, só que em Fulbari. Então a gente chamaria isso de Fulbare, A, B, C, D, E, F se a gente fizesse exercícios distintos até sábado. Então eu vou passar pelo exemplo de costas aqui, tá? Ó, Puxador na segunda, remada na terça, remada curvada na quarta, hum, crucifixo invertido na quinta-feira, se a gente pensar com uma pegada mais neutra, na sexta-feira. Uma remada unilateral com alter, né, o famoso serrote, e na, no sábado poderíamos pensar, por exemplo, hum, num puxador, só que daí a gente muda a barra. Né, ao invés de fazer um triângulo, a gente faz uma barra aberta, uma barra H, enfim. Ou qualquer outro exercício, um pull down. Né, ou seja, nós teremos seis exercícios distintos. Isso seria um full body ABC, ABC né? Se a gente pensar em Seis treinos distintos. Aí eu pergunto para vocês: qual a frequência em cada divisão? Espera aí, mocinha, mas como assim? Qual a frequência em cada divisão? Aí é seis vezes na semana. O aluno vai treinar seis vezes. Não, senhor. O aluno vai treinar seis vezes. Mas se nós pensarmos que frequência se refere à quantidade de vezes que um determinado grupo muscular é treinado, é diferente entre os exemplos. E aí, o que vocês acham? Qual é a frequência, por exemplo, de peitoral? Peitoral, peitoral maior, tá? Peitoral, peitoral. Nesse primeiro exemplo aqui, neste segundo e neste terceiro, por mais que a pessoa treine seis vezes na semana, a frequência em relação à quantidade de vezes que o músculo é treinado é igual? Vocês acham que é igual? Vocês acham que é a mesma coisa? Ou até vamos polemizar aí, né? Até para trazer para os estudos científicos daqui a pouco. Em termos de eficiência, né, em termos de resultado, é a mesma coisa? Será que vai dar a mesma? Será que tanto faz? Treinar aí um ABC, um ABCDE, um FUBARI? Eu já estou meio me coçando já porque eu já quero apresentar para vocês né, os resultados aqui dos estudos científicos, mas eu quero que vocês reflitam. Qual é a frequência em cada divisão? Nesse ABC, quantas vezes o peitoral é treinado? nesse A, B, C, D, E, F, quantas vezes o peitoral é treinado? E nesse full body, nesse terceiro exemplo aqui, quantas vezes o peitoral é treinado? Essa é a pergunta que um profissional de educação física, altamente qualificado, deve se perguntar. Por quê? Porque nesse primeiro exemplo aqui, o peitoral está sendo treinado duas vezes na semana. Nesse exemplo aqui, uma vez na semana, e nesse exemplo aqui, seis vezes na semana. Tem diferença? Não sei, vamos precisar da literatura científica para poder nos dar algum norte aí. Né? Ah, mas depende do volume. É, calma, calma. Calma que tudo vai fazer sentido até o final desse vídeo aqui, até o final dessa aula aqui. Então, né, já vai caprichando no like aí. Eu estou vendo que tem pouco like, hein, pessoal? Estou vendo que tem pouco like, hein? Não está compatível esses likes aí não tá compatível. Quero ver esses likes bombando aí. Aí sim. Aí, agora tá legal. Agora tá bacana. Ó. A pergunta do A pergunta não, né? A afirmação aqui do Luciano, só ajustar o volume de treino semanal, mestre. Boa. Bom comentário, hein? Só ajustar o volume de treino semanal. Bom comentário. Guarde esse comentário aí que é bom também. Guarda o comentário aí. Ó, o Hugo pergunta. Esse full para avançados terá benefícios? porque tem a questão do descanso de 48 horas a 72 horas, isso o raiz, isso já era, tá já te adianto de antemão, isso já era porque o descanso ele depende do volume, então o descanso está relacionado primeiro, que para você entender se o, realmente o aluno está disponível, disposto né, a treinar, você tem que fazer um controle da percepção de recuperação, né? Porque você não pode partir simplesmente da tua literatura científica ou simplesmente do embasamento. Porque, por exemplo, se você tem lá, lá do Bompa, que diz que tem que descansar 48 a 72 horas, ele está falando de um método Blitz. E é óbvio que vai ter um descanso de 48 horas, porque o cara vai ter na peito na segunda e peito depois só na outra segunda. Então, automaticamente, ele vai ter 48 horas de descanso. Não há algo, algo para se preocupar. Agora, para o indivíduo que está na Full body, né, ou para o um indivíduo que tem uma alta quantidade de vezes na semana para treinar, ou que treina altas vezes na semana. Depende. Você acha que o indivíduo não está descansado, mas ele já está descansado, já se recuperou. Ou o contrário, você acha que ele está recuperado e ainda não. Por isso a importância do controle de treinamento. Ok? Tranquilo? Mas fica tranquilo aí, Hulk, que daqui a pouco vem a literatura científica, inclusive agora. Rafael Zaroni, colaboradores em 2019, tudo clássico, né? já tá vendo o clássico não só pela questão do tempo, mas pela quantidade de vezes que já foi citado, né? É um estudo bastante batido já. Inclusive, eu já mostrei ele várias vezes, mas eu gosto sempre de reforçar ele, porque é algo que foi um divisor de águas aí na, na literatura científica. Tem problemas esse estudo científico, como qualquer outro estudo científico, tá? Tem problemas técnicos, inclusive não só metodológicos, mas técnicos, tá? Como, por exemplo, eles não fizeram um treino de deltoide porque um dos autores eu não vou citar nomes porque eu não gosto de fazer isso tá mas não vou citar nome mas um dos autores ele não concorda que que o Deltoide necessite treinar de forma isolada sendo que o próprio grupo de estudos aqui selecionou homens treinados mas enfim vamos lá o objetivo desse estudo aqui foi comparar dois protocolos de treino tá um split um grupamento muscular por sessão o famoso Blitz, inclusive foi o que o Hulk perguntou ali, e o grupo total, né, o grupo Fulbari, seria mais fácil chamar Fulbari, mas eles é chamaram de total, que é um exercício por grupamento muscular por sessão. 18 homens jovens treinados, submetidos a um programa de exercícios físicos durante oito semanas, participaram desse estudo. Então, nós temos aqui uma amostra específica, né? Homens jovens e treinados e fizeram aí o exercício durante oito semanas. Os autores analisaram a força máxima dinâmica no teste de um RM, padrão ouro para avaliação da força máxima dinâmica, e a espessura muscular por meio de ultrassonografia, que contém vários problemas também, mas é um dos padrões aí que a gente utiliza para analisar o aumento da espessura muscular, né? Isso, obviamente, vinculado com a hipertrofia. Houve registro da alimentação, né? Os autores tiveram esse cuidado de uma forma indireta, obviamente, e não houve consumo de suplementos alimentares. E por que, que é importante o estudo científico deixar isso claro, né? Não houve consumo de suplementos. Bom, porque a gente sabe que tem suplementos que interferem diretamente no ganho da hipertrofia, no ganho de força, como creatina, whey protein, entre outros, né? Mais creatina e whey protein, né? Mas a gente sabe que é, isso pode causar um viés no estudo. Então isso tem que ser controlado, não pode deixar os caras é, manter a suplementação, caso tenha, porque isso vai interferir nos resultados do estudo científico, ok? E as avaliações ocorreram aí na semana 1, 4 e 8. Ou seja, Antes do treino, antes do programa de treinamento, né? Antes da intervenção começar, é, no meio da intervenção e ao final da intervenção. Eu vou trazer basicamente aqui para vocês os resultados de antes e depois, tá? Eu acho que fica muito mais, muito mais massa até de analisar, certo? Opa, deixa eu ver que eu estou aqui. Aí, vamos lá. Ó, aqui nós temos é, o baseline, né? A tabela 1, que sempre está nos artigos científicos, que mostra aí os dados descritivos. Da amostra. Então, aqui nove participantes foram do grupo total, que é aquele grupo Fulbari, né? E nove no grupo Split, ó. Vejam que eram homens jovens, ali no máximo 30 anos de idade, altura ali próxima a 1,75, 1,80 de altura. Massa corporal, aqui é o peso de balança, né? Em torno ali de 83, 84 quilos, podendo chegar um pouquinho mais disso. E a experiência com o treinamento. Isso aqui é que cabe, por exemplo, uma grande pergunta, né? Aos autores. Tá vendo aqui, ó. RT experience, né? Resistance training experience. A experiência no treinamento de força em anos, aquele Y significa years, em anos, na média 6.4, 6.6 anos, né? Eu já falei várias vezes para vocês que é, isso já se refere a um nível avançadíssimo, né? Extremamente avançado, 6 anos aí, pelo menos. 6 anos na média cada participante tinha, isso na média, OK? É, e não ter treino de deltoide. Aí fica a critério de vocês aí analisar essa informação, mas não teve treino de deltoide. Olha só como é que foi o treino total bari, né? O full bari, Treino A, treino B, treino C, treino D, treino E, de segunda a sexta-feira. e Aqui nós temos um full bari A B C D E. Por que, que é full bari? Porque foi feito um exercício por músculo por dia. E por que, que é A B C D E? Porque os exercícios são diferentes. Veja, na segunda-feira foi supino inclinado com alteres, rosca-bíceps, agachamento, puxador e tríceps polia. Na terça-feira foi supino inclinado, mas só que foi com barra. A rosca-bíceps foi no banco 45, foi no leg press, foi no puxador articulado. Então os exercícios se modificaram. O grupo Split fez o método Blitz, que foi um músculo por dia. Olha só. Então os exercícios em relação ao alvo muscular foram fragmentados dia a dia: peitoral na segunda, bíceps na terça, a membros inferiores na quarta-feira. E vale do salientar que o levantamento terra esses autores consideraram como exercício para membros inferiores. Tem um outro estudo que eu vou mostrar para vocês ainda nessa tarde que eles botaram o terra como dorsais, ok? Tudo bem. Não vão se brigar por causa disso, tá? Que nem elevação pélvica, por favor, não vão fazer brigas por causa disso. A divisão de treino pouco interfere. Aqui nós temos a musculatura de dorsais. E aqui nós temos o tríceps braquial. Só para vocês entenderem como é que foi o, o treinamento, né? No sentido de divisão metodológica. Todos os exercícios foram feitos por todos os participantes. Só que de forma diferenciada no sentido de divisão de treino. Aqui em full body e aqui embaixo em método blitz. Os exercícios foram os mesmos, inclusive. Pode ver, ó supino inclinado com halteres? Supino inclinado com halteres. Ah, mas o supino inclinado com barra foi o segundo. Tá, mas foi o primeiro do outro dia. Tá bom? Então, vocês podem ver que o primeiro exercício foi peito no full body e seguiu a ordem exatamente do peito aqui no split. Ou seja, no full body, aqui onde está o meu laser, foi feito a horizontalidade do volume de treino. Aqui no split foi feito a verticalidade do volume de treino. Como todos os exercícios foram feitos em três séries de 10 a 12 repetições, com falha técnica, falha concêntrica, isso significa dizer que o volume de treino foi de 15 séries por grupamento muscular ao longo da semana, tanto para este grupo quanto para este. Só porque o grupo Fulbari fez 15 séries. Diluído esse volume ao longo dos dias. O grupo split não. Mandou a burdoada 15 séries, tudo no mesmo dia. 15 séries de peito na segunda, 15 séries de bíceps na terça, 15 séries de membros inferiores na quarta-feira e assim por diante. E aí a pergunta dos autores, né, a hipótese do estudo é a seguinte: será que tem diferença no ganho de força, no ganho de massa muscular, quando a gente divide o treinamento dessa forma, por exemplo, ou faz blitz? Ou faz full body, Será que tem diferença? Será que não tem diferença? E aí, o que, que a gente pode concluir com as análises feitas né? com esse tipo de estudo? Bom, a gente pode concluir o seguinte, pessoal, segundo o que está no artigo científico. Tá? Vamos pegar essa tabela aqui, olha só, que tem os resultados pré e pós. Aqui o grupo que fez o total, né, o full body, um exercício por músculo por dia, e aqui nós temos o split, que foi o blitz, né? foi um músculo por dia. Veja o seguinte, ó. Veja que antes e depois do treinamento tem essa espadinha aqui, tá vendo? Essa cruz aqui, ó. Gosta mais de espadinha. Tem essa espadinha aqui que mostra que é, pré e pós os grupos eles ganharam, independentemente da divisão de treino eles ganharam. E aqui nós temos a força máxima, tá? Eles ganharam força no supino reto, ganharam força no agachamento e ganharam força na remada, que foram os exercícios que foram analisados o teste de uma RM. Então eles fizeram o teste antes. De começar o programa de treinamento, oito semanas depois fizeram novamente o teste de URM e todos os grupos ganharam. Só porque tem uma coisa muito importante aqui, ó. Olha com calma aqui para o agachamento, tá? O agachamento, o grupo que fez o full body, né dividindo, diluindo o volume ao longo da semana, teve um ganho de 18,5% na força máxima no agachamento. Isso se mostra aqui pelo delta percentual. O que, que significa delta percentual? É simplesmente um pré-pós em porcentagem simplesmente assim. Então o grupo que fez agachamento num dia, leg press no outro dia, o terra no outro dia, ou seja, ele foi diluindo o volume. Quando esses participantes fizeram novamente o teste de um RM lá no agachamento no squat, eles aumentaram em 18,5% a força máxima. Já o grupo que fez o método Blitz aumentou em 8,8%. Então, aqui a gente tem uma diferença de 110% no peso do agachamento. Ou seja, o grupo que fez o Fulbari mais do que dobrou a sua força máxima no próprio agachamento antes e depois, comparado ao grupo que fez o Split. Apesar de que, estatisticamente falando, ambos os grupos ganharam força máxima. Mas esse aqui, ele deu uma leve destacada, foi bem legal, tá? E essa análise você só consegue fazer se você tiver um pouquinho mais de paciência para analisar os dados, um pouquinho mais de amor pela estatística para poder mostrar isso aqui. Até porque o tamanho do efeito, apesar de ser pequeno, que é small aqui, né, pequeno para todos os dados, exceto o agachamento nesse grupo aqui, ó, foi moderate, foi moderado. Então, talvez se esse se esse treinamento aqui, se essa intervenção durasse 12 semanas ao invés de 8, ou 16 semanas ao invés de 8, talvez a gente pudesse encontrar dados aqui estatisticamente superiores, tá? Na força máxima. Eu nem tô falando de hipertrofia ainda, tô falando só da força máxima. Agora, na hipertrofia, a coisa é diferente. Que é essa tabela que vocês estão vendo aí, na hipertrofia já é diferente. A gente tem aqui tá? o grupo full body, novamente, né? o grupo total. E o grupo split, que é o grupo blitz, que é aquele que fez um músculo por dia. Nós temos as variáveis, vamos entender isso aqui, tá? Espessura muscular da musculatura de flexor de cotovelo, bíceps. Espessura muscular do tríceps. Espessura muscular do vasto lateral, ok? Então aqui nós temos o bíceps, aqui o tríceps e aqui o vasto lateral. Para ambos os grupos. Valores pré, espessura antes e a espessura depois. E aqui nós temos o delta percentual. Repare que as espadinhas já tem umas diferençazinhas aqui, né? Já não tá igual como antes. Olha só que bacana aqui, ó. Para musculatura de bíceps e para musculatura de vasto lateral, quando analisado por ultrassonografia, o grupo que fez fulbari se beneficiou. Aí foi superior ao grupo que fez o blitz. Ou seja, Treinar um músculo por dia ou treinar um exercício por músculo por dia, os dois dão resultado. Mas se você quer potencializar esse resultado, segundo esse estudo, pelo menos para flexores de cotovelo, que são o que é o bíceps, né, e para vaso lateral, fazer um exercício por músculo por dia é mais vantajoso. Essa é a conclusão do estudo, tá? Maiores ganhos em flexores de cotovelo e vaso lateral para o grupo Fulbari. E aqui nós temos o que eu chamo de cabo de guerra da estatística, né? Aqui é bem interessante a gente pegar isso aqui e explicar de uma forma bem simples, que eu gosto de explicar, que eu já expliquei em outros vídeos também, mas vamos reforçar isso aqui. Tá vendo que tem uma linha vertical aqui tracejada, né? Aqui é, que tem esse cinza, né? Essa cor um pouquinho mais escura aqui, tá? Esse aqui é o ponto do meio, é o cabo de guerra, tá? para quem já brincou de, de cabo de guerra, né? Um grupo puxando o cabo para um lado, o um grupo puxando o cabo o outro, né? Veja que temos aqui o total, aquele grupo que fez apenas um exercício por músculo por dia, que é o grupo Fubari, e aqui nós temos o grupo Split, que é o grupo que fez um exercício por dia, né? Essas linhas aqui, ó se refere ao intervalo de confiança, essas linhas horizontais que tem um fechamentozinho aqui, né, no final. Essas bolinhas é a média. E para que um grupo ganhe do outro, tem que puxar tudo para o seu lado, ou seja, tem que vir a cordinha, tem que vir a bolinha, tem que vir tudo, tem que passar tudo essa linha cinza aqui. Você já começa a observar que aqui para baixo, nessa nessa meiuca aqui, ó, onde tá a hipertrofia, pode ver que o grupo total já ganha, né? Só porque quando a gente olha essa análise estatística, a gente pode classificar e usando algumas palavras, né, como por exemplo, muito provável, provável, incerto, trivial e tal. Olha só. As variáveis analisadas por estudos estão todas aqui, tá? Algumas eu vou comentar ainda ao longo dessa aula. Um RM no supino, um RM no agachamento, um RM na remada baixa, força máxima. Espessura muscular do bíceps, espessura muscular do tríceps, Espessura muscular do vaso lateral, hipertrofia. ATLL e TL total. Aqui são as cargas de treino, carga externa e carga interna. Eu já vou passar uma outra tela para vocês aqui para a gente finalizar esse estudo. Olha só. Quando a gente olha o um RM comparando os dois grupos, é trivial. Isso significa dizer que tanto faz. Ou fazer split ou fazer um músculo por dia. Um músculo por dia, ou um, músculo, um exercício com músculo por dia, tanto faz, tá? Full body ou split, tanto faz. Para ganhar força no supino, não faz muita diferença. Para ganhar força no agachamento, é incerto. Nós não podemos ter certeza ainda. Precisaríamos de mais dados, como eu já tinha comentado para vocês. Parece que tem uma vantagenzinha. Olha a bolinha aqui, ó. Olha a bolinha aqui puxando para o total, ó. Puxando para o full body, ó. Mas como o intervalo de confiança é muito grande, até porque o agachamento, ele é um músculo que. Necessita de intensidade na casa centenária, né? Então teve grupos no split, no grupo Blitz, que conseguiram ganhos de força bem elevados. Então puxa a cordinha pro lado de lá. Mas a bolinha aqui a média, ó, tá querendo trazer pro o tá? Então é incerto a gente dizer para remada baixa, tanto faz, tá? Agora para musculatura no sentido de hipertrofia e de espessura muscular, olha só, para flexor de cotovelo é muito provável que realmente fazer um exercício por músculo por dia é vantajoso, ó. O grupo Fulbari ganhou, puxou a bolinha, puxou a cordinha, puxou todo mundo para cá. Para o tríceps, ainda é incerto, mas é, parece ter uma vantagemzinha aqui para o grupo Fulbari. Para o grupo que fez um exercício por músculo por dia, muita vantagem para vasto lateral. E para as cargas de treino, principalmente para o volume total de treinamento, né, que é o produto entre séries e repetições. E peso, o grupo Fulbari se destacou, cara. Isso que é bacana, que tá aqui nessa tela aqui. Olha só, vocês vão gostar bastante disso, hein? Vocês vão gostar bastante disso. Vocês vão gostar. Olha só isso aqui. Nós temos aqui o total de carga externa, né? Que seria séries vezes repetições vezes peso. O grupo Fulbari aqui na barra branca e o grupo split aqui na barra preta. Tem um asterisco, tá vendo? Ó? Esse, esse asterisco mostra que esse grupo aqui, o grupo full body, ele conseguiu fazer mais trabalho, ele conseguiu mover mais séries, mais repetições, mais peso ao longo das oito semanas do que comparado ao grupo split, ou seja, o grupo que fez um exercício por dia. Qual é a justificativa dos autores para isso aqui acontecer? Né? Por, por que, que isso aconteceu? Bom, por causa da fadiga localizada. Quando você treina apenas um exercício por músculo por dia, você consegue mandar a burdoada naquele exercício ali, independentemente da musculatura. Agora, quando você treina um músculo por dia, quando você está lá no quinto exercício, aquele exercício já está mais ineficiente. Você perde capacidade de contrair musculatura, você perde capacidade de realizar aquele trabalho. Isso vai reduzir. O total do load lifted, ou seja, a carga externa ao final de um programa de treino. E como que a gente sabe que e como a gente sabe que o volume total de treinamento ele tem uma relevância para hipertrofia, não é a única, né? mas ele tem uma importância para a hipertrofia, então a gente sabe que quanto mais carga a gente mover, maior vai ser a hipertrofia, mesmo que não seja uma causa e efeito, porque isso também não é verdade, mas é um dos fatores. Então, full body se apresentou mais vantajoso. Para carga interna, né, que é o tempo sob tensão versus a escala de Omni, eu já fiz vários vídeos também aqui no canal, né, mostrando aqui sobre a escala de Omni, sobre carga interna, que é o tempo que a musculatura foi contraída, ou seja, tempo sob tensão vezes a percepção subjetiva de esforço, não teve diferença. Então, mesmo que o grupo conseguiu fazer mais trabalho, ou seja, o full body conseguiu mover mais peso, conseguiu resultar em mais trabalho, isso não mexeu na percepção de esforço. E a percepção de esforço ela é sensível à localização que o treino é feito. Então, por mais que aquele, indiv... ó, vou dar um exemplo prático, tá? Um treino de peito, um... só peito, tá? Cinco exercícios de peito, igual o que foi feito aqui ele não vai conseguir fazer tanto trabalho como um full body, como ele fazer um exercício de peito de segunda a sexta. Ao invés de fazer um exercício de peito de segunda a sexta, ele faz cinco exercícios no mesmo dia. Ele não vai conseguir fazer o mesmo peso. Não vai conseguir. Não vai. Não vai. Tá? O supino inclinado com halteres sendo o quinto exercício do treino de peito, não é a mesma coisa do que fazer ele de primeira na sexta-feira. Não é a mesma coisa. Só porque isso aumenta a percepção de esforço. Isso aumenta a sensação de cansaço. E sem contar que você pode ficar mais desestimulado, né? Porque você acha que tá ficando fraco, principalmente se for homem. tá? Então, por mais que o grupo Fubari conseguiu mover mais peso, isso não interferiu na percepção de esforço. Show de bola, né? Então a gente mata aí o. O estudo de Zarone e colaboradores, e vamos para o outro aqui, tá? Para o estudo de Bartolomei e colaboradores. Isso aqui é um pouquinho mais recente. O de Zarone 2019, esse aqui é 2020. Beleza aí? Ó, vamos perguntas? É possível. Aqui não, que o Hulk falou show, né? Mas aqui, ó. É possível extrapolar a realidade de um estudo de oito semanas apenas? Não, com certeza não. Com certeza não, Márcio. E te digo o seguinte, tá? Importante a periodização do treinamento. eu já gravei vídeos aqui no canal, cursos gratuitos aqui no canal sobre periodização de treinamento, sobre ciclos de treino. E a tua pergunta ela é muito importante, porque a gente não pode fazer inferências para mais de oito semanas. A gente pode simplesmente pensar e raciocinar isso em mesociclos de treino. Beleza, tá? Show de bola a tua pergunta aí, Márcio. O Davi, acho que é uma pergunta, vamos ver aqui, ou é um o que, que é um documentário, um podcast? Falando... Brincadeira, tá? Vamos lá. Uma coisa interessante é que o full body se tem mais liberdade em alguns exercícios. Por exemplo, conseguir usar melhor remadas supinadas que usam os bíceps e que ajuda no tempo da sessão. Sim, com certeza. Concordo plenamente com você. A variabilidade fica muito mais interessante. Sem dúvida. no meu ponto de vista, né? Aí é uma opinião minha prática. Vamos lá. Sandro Bartolomei e colaboradores fizeram o seguinte, ó. Comparar dois protocolos de treino. O total body ou full body, Tá? um exercício por grupo por músculo por, por sessão mesma coisa do estudo anterior e o split dois grupos musculares por sessão então esse estudo foi um pouquinho diferente tá Um pouquinho diferente na sua questão técnica de divisão de treino para hipertrofia participaram do estudo 21 homens jovens e treinados submetidos a um programa de exercício físico durante 10 semanas um pouquinho maior do que o estudo anterior foram analisados a força máxima no RM, Força submassa mesonética e a espessura muscular por meio da ultrassonografia. Entramos aqui com uma, uma análise laboratorial de força e não houve consumo de suplementos alimentares. Tempo de treino média 6,6 anos, bem parecido com o estudo anterior também, questão da amostra, tá? Galera, tiver dúvidas aí, pode deixar nos comentários que eu vou sanando vocês aí, tá? Nós vamos longe, nós vamos longe. Se você tá afim de aprender aí. Bora, vamos comigo aí. Quem, quem tá comigo, bota aqui, ó. Bora, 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 que eu tô empolgado hoje. Vamos lá. Como é que foi a divisão de treino? Total body. Olha isso aqui, galera. Ó, Frequência. Ah, mas o que, que é frequência? Frequência é a quantidade de vezes que um músculo é treinado por semana. Você já aprendeu isso. Aqui é quatro vezes, nesse total body. Quantidade de vezes que foi treinado? Quatro vezes. Segunda, terça, quarta-feira, os autores pediram para que os participantes descansassem. Quinta-feira retornaram, sexta-feira finalizaram. Então segunda, terça, quinta e sexta-feira. Isso valeu também para o split. Só que a diferença, meu povo lindo, foi que o split treinou dois grupos por dia. Aqui peito e tríceps. Aqui eles consideraram, né, é, quadríceps e posterior. Enfim. Aqui ó, tá vendo deadlift, ó? Você é como dorsais e bíceps, e aqui foi as porções do deltoide. Foi essa divisão que os autores propuseram, mas não só o fracionamento é importante discutir, mas também isso aqui, tá, galera? Ó, cinco séries de seis repetições, com uma repetição na reserva e com dois minutos de intervalo. No estudo anterior, foram três séries de 10 a 12. Até a falha com um minuto de intervalo. Isso é diferente de cinco séries de seis? Pode ser que sim. E outra coisa, aqui não foi feita a falha, até tá? uma repetição na reserva. Ou seja, era para sobrar uma repetiçãozinha. Não era para chegar na falha, era para sobrar uma repetiçãozinha. Isso, claro, foi controlado por profissionais para entender isso de fato. Essa foi a divisão de treinamento. Ou seja, ao invés, por exemplo, aqui ó, né, o grupo Total Barry fez o supino reto com barra num dia, fez o supino inclinado com barra num outro dia, fez o supino reto com halteres num outro dia, enquanto que o split fez os supinos todos na segunda-feira. pegar a ideia? Vamos aqui ó, pensar é, num bíceps. Tá, ó. Aqui, ó, o grupo Total Barry fez o Rosca Bíceps barra na segunda, aí depois fez lá na Quinta-feira, rosca Scott, cadê o outro de bíceps? Ou se for nesses dois aí? Se for esses dois aí? Só esses dois aí. Enquanto que o grupo split fez os dois de bíceps na quinta-feira. Ok? Então, um grupo horizontalizou mais o volume, ou seja, diluiu mais o volume, enquanto que o outro grupo ele verticalizou mais o volume. Ok? Vamos para os resultados. Em relação ao total de treinamento, ou seja, a carga externa, que no estudo anterior se mostrou diferente, aqui não. Aqui já não, tá? Aqui já foi similar inclusive entre as semanas. A cada semana os autores fizeram aí uma análise estatística e não foi diferente estatisticamente. Ou seja, tanto faz se você fizer aí dois grupos por dia ou fazer um exercício por músculo por dia, tanto faz. Ocasionou aqui o mesmo volume total de trabalho realizado. Em relação à força máxima, isso aqui é legal de a gente discutir, tá? Na força máxima, não teve diferença estatística. Não teve diferença estatística entre os grupos, tá? Mas é importante a gente fazer uma análise aqui percentual da força máxima. Aqui nós temos o supino reto, né, o bench press, e aqui o squat, que é o agachamento, é né? Basicamente, esses dois aqui são bastante utilizados para análise da força máxima dinâmica. Também o leg press, né? É, são utilizados a remada, enfim. Olha só que legal. Aqui nós temos o grupo Total Bar e aqui nós temos o grupo Split. Aqui, ó, nós temos os valores em quilogramas, de quanto que na média esses participantes fizeram no supino reto. Tá vendo aqui, 92.8 quilos, tá? De um RM, um RM, um RM na média, tá? Isso na média, na média, 92.8 depois foi para 104.9. Mas teve participantes aqui, ó, se você pegar o desvio padrão, né, que é o quanto que oscila na média, teve aqui homens que passaram dos 120 quilos no supino reto com barra para uma repetição, tá? É um peso de respeito, né? No agachamento também, a gente pode ver esses resultados aqui. Mas vamos lá, olha só, em termos percentuais, o grupo Total barre aumentou em 13%, o grupo Full body, né, em 13% no supino reto, nas 10 semanas de treino. O grupo split aumentou 12%. Então, praticamente a mesma coisa, tá? Já para o agachamento, 23,7% de aumento no peso absoluto. Para o grupo total body, no agachamento, né, no squat. E para o grupo split, 18,5%. Não teve diferença estatística entre os grupos, mas a gente consegue observar aí uma certa vantagem, digamos assim, leve, praticamente mínima vantagem, para o grupo, pro grupo Fulbari, principalmente no squat, principalmente no agachamento. né? Mais de 5% aí de diferença para o agachamento em relação ao grupo Split, Fulbari para o Split. E isso pensando que são apenas 10 semanas. Mas e se. Fossem 24 semanas, como por exemplo, seis meses de trem, se fosse um ano, né, pessoal? Para para pensar. Não dá para gente fazer inferências, tá? Como o próprio Márcio falou ali, que não dá para a gente é, transpor esses dados para mais tempo, mas a gente pode botar essa pergunta para a literatura, a gente pode continuar a busca incessante pelo conhecimento atrás disso, ok? Então fica aí. A pergunta para você, tá? E como que de fato eu vou, por exemplo, mostrar isso sem depender da literatura científica? Você pode fazer as suas avaliações. Faz a avaliação a cada dois meses, por exemplo, dois meses dá oito a dez semanas. Então a cada oito 10 semanas faz um testezinho de URM em um exercício. Eu já mostrei várias ferramentas para vocês aqui fazer teste de um RM indireto, sem levar o indivíduo até a falha, até uma repetição de fato, né? Faz para você ver se realmente essas divisões vão fazer efeito aí ao longo prazo, ok? É isso aí, galera. Ó. Bora, bora. O Davi já colocou aqui. Ó, bora sim, bora, o Luciano também. Bora o GP, bora o Hulk. É isso aí. Quero vocês comigo aí, tá? Pegar a ideia, eu quero trazer a reflexão e a provocação para vocês. Aqui estão os resultados dos estudos, mas eu quero trazer a reflexão para vocês pensarem nisso. No mesmo artigo científico, eles analisaram também, lembra disso, né? A espessura muscular por meio de ultrassonografia. Do vasto lateral, do peitoral maior e do trapézio. Olha que legal. Trapézio, show de bola, né? Trapézio, com bons receptores de testosterona naquela musculatura, né? Aqui, o trapéziozão, show de bola. Né? Se você tem aluno masculino aí, magrinho, aquele menino, né? Aquele aquele magrinho que de frente parece de lado, sabe? Esse menino aí, manda trapézio, manda eu tódio pra esse indivíduo aí que ele vai começar a ganhar um volume aqui, porque lembra que a cintura escapular é o que dá a definição masculina, que dá o volume masculino, não é bíceps, tá? É a cintura escapular, ou seja, a o trapézio que vai deixar o menino lá bonitinho, pregar um pouquinho mais de motivação para ele sair daquela porcaria daquele telefone, daquela porcaria daquele computador, ir para musculação, ir para o treino, conhecer a vida, o mundo todo, né? Para Paquerar lá o menininho, a menininha, enfim, depende da orientação sexual dele, não interfere agora também, não importa. Mas eu quero dizer para você o seguinte: você tem um aluno masculino magrinho, magro, magro, assim, desnutrido, manda para ele ali exercícios de deltóide, bons exercícios de trapézio, dorsais, expande essa caixa, que vai ficar bonito, hein? Vai ficar legal. Então eu achei interessante. Esse daqui colocou aqui a musculatura de trapézio para ser analisada por ultrassonografia. Olha que bacana. Não teve diferença estatística também, tá? Não teve entre os grupos, tá? Entre os grupos, mas vamos colocar aqui os percentuais? Olha só. Vasto lateral. O grupo Full body, ganhou em torno de 3,3%. O grupo Split, opa, 10,2%. Eita porra, aí sim, hein? Ficou legal, hein? Então dividir o treino aqui, ó, já foi bem vantajoso, tá? Aqui teve diferença sim, aqui teve diferença entre os grupos, ó, um P de 0,03, teve diferença sim, tá? O grupo que fez split ganhou mais vasto lateral do que o grupo full body. Então aqui já foi diferente do estudo anterior, tá? Foi diferente. Peitoral não teve diferença, aproximadamente aí 10%, né, pro grupo... Fulbari 11% para o grupo split, em ganho de espessura muscular no peitoral, e no trapézio, veja que apesar de não ter diferença estatística entre os grupos, mas nós tivemos aqui quase o dobro de ganho percentual em trapézio para o grupo split. Então aí complicou, né? Agora complicou, porque no estudo anterior nós tivemos o Fulbari se destacando nitidamente, inclusive. Aqui já mudou um pouco. Aqui nós tivemos aí já umas vantagenzinhas para o grupo split. Só porque lá no estudo do Zaroni foi feito um exercício por músculo versus blitz. Um por dia. Aqui foram dois por dia. Então apesar de ter sido fracionado, né, split, mas já teve mais músculos treinados na sessão. É isso que eu quero que você raciocine parece então, segundo esses dois estudos aí, a gente pode já fazer aí uma conclusão, digamos assim, que quanto mais musculaturas eu colocar no mesmo dia, existe uma vantagem de elas se destacarem, porque eu consigo diluir o volume ao longo da semana e isso faz com que o meu aluno tenha mais força, mais hipertrofia. Parece. Vamos ver se isso se confirma nos próximos estudos, né? Bora, bora! É isso aí! Ó. Bora, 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 bora! O Rafa tá colocando aqui! Ó. Bora, bora, bora! Então vamos lá, hein? Que bom que vocês estão aí. Então, comigo é uma hora de live, hein, pessoal? Uma hora de live na raça, 22 pessoas. Show de bola! Não se esquece, por favor, deixa seu like e se inscreve no canal, pessoal. Isso é muito importante. Aqui na descrição do vídeo tem vários links. Tem o meu curso 13 métodos avançados na musculação, tem os meus livros também. Tá tudo aqui na descrição, tem o canal do Telegram, tem vários conteúdos para vocês aproveitarem, tá? Façam isso, porque isso vai fazer você se destacar perante a mediocridade aí, né? Vamos para esse estudo aqui, ó. Olha só. Um estudo publicado por Alexandre Lopes Evangelista. Talvez vocês conheçam aí, né? Tem vários outros caras aí são famosos, né? Famo, famosinhos de Instagram, que eu digo, né? Tem o Thiago Volpe, tem o Cauê, tem mais quem aí, deixa eu ver. Tem o Brad Scheinfeld, né? O Brad Scheinfeld não chega, ele não gosta muito de rede social, na verdade. Mas tem aí o pessoal, né? Que curte bastante uma polêmica no Instagram. Publicado então em 2000 e. Esse aqui, o Evangelista, publicou em 2021, se eu não me engano? Acho que foi 2021. Foi 2021, quase certeza, mas não vou confirmar, mas acho que foi 2021. 2021, foi 2021 porque eu estou seguindo a ordem do, dos anos, né? Foi 19, 20, 21. 2021. A pergunta que eles já começam o estudo com uma pergunta, né? Split or full body workout routine, qual que é o melhor para aumentar a, a força muscular e a hipertrofia? Essa é a pergunta que eles fazem aqui já no título do artigo, né? Então, qual que é a ideia aqui do estudo? Ó? Comparar dois protocolos de treinamento, né? O ser humano adora comparar as coisas. Então, vamos lá. Total body, sempre aquele treinamento feito um exercício por grupo muscular por sessão. Esse estudo científico ele tem, ele cabe aqui uma grande provocação. Já vou falar para vocês qual que é essa provocação. O split foi três grupos por sessão. Famoso AB, tá? Três grupos por sessão. Isso tudo é bem legal também, tá? 67 homens jovens e que não praticaram musculação há pelo menos seis meses. Opa! Para, para, para! Para que aqui tem uma diferença, hein? Até então, eu tinha mostrado para vocês indivíduos avançados, experientes, com mais de seis anos de treino. É uma outra! Outra população. Agora nós temos homens que são jovens, cheios de sonhos, só porque eles ficaram propositalmente ou foram selecionados propositalmente seis meses sem treinar. Ou seja, é a mesma coisa que você aí que está me assistindo agora fosse recrutado nesse estudo aqui, mas você não poderia ter treinado desde fevereiro. Fevereiro não, né? Abril? Estou em outubro, gente. Quem outubro? Abril, né? Seis meses de abril. Desde abril. Ou seja, o teu último treino teria que ter sido em abril de 2023. Será que tem diferença? Será que tem diferença? O indivíduo que está treinando há seis anos direto na burdoada para indivíduo que foi recrutado para fazer parte de um estudo e não está treinando há seis meses? É uma pergunta que eu faço para vocês. Deixo essa pergunta para vocês aí. Foram submetidos a um programa de oito semanas e os autores fizeram aí a análise da força máxima dinâmica no teste de RM e a espessura muscular por meio da ultrassonografia veja que os estudos são bem padrões aí né em relação às análises né olha só isso aqui calma calma que eu vou explicar para vocês o que é isso aqui tá aqui ó é como foi feita a divisão do treino tá aqui nós temos o grupo split ou seja o grupo que foi dividido em AB. B tá vendo está dividido aqui ó A B A e B, tá certo? Como é que foi essa divisão? Aquela divisão famosa, né? De peito, tríceps e ombro. Ó. Veja: bench press, supino reto, inclined bench press, supino inclinado, cable, tríceps push down, é o tríceps polia, o famoso tríceps polia, tá? E aqui eles não colocaram com qual cabo, mas provavelmente deve ser é, o cabinho reto, tá? Porque se fosse corda seria rope. Mas aqui tá cabo, então tríceps com cabo. Fechou. Aí tem o tríceps kickback, que é o coice, tríceps coice, shoulder press, que é o desenvolvimento, o front double raise, que é a elevação frontal. Então aqui foi feito peito, tríceps e ombro. Dois de peito, dois de tríceps, dois de ombro. Isso na segunda-feira, Monday, treino A. Na terça-feira, treino B. Seated Roll, que é a remada baixa. Let Pull Down, que é o puxador. Biceps Curl, que é a rosca bíceps com barra. O hammer Curl, que é a martelo, rosca martelo. E squat, agachamento. E o Leg Curl, que é a flexão. A cadeira flexora, tá? Veja, treino B. Dorsais, bíceps e membros inferiores. Na quarta-feira, eles folgaram. Na quinta-feira repetiu o treino de segunda e na sexta-feira repetiu o treino de terça-feira. Isso o grupo dividido, grupo split A e B. O grupo Full body, ele fez o mesmo treino. Bonito, um de peito, um de tríceps, um de ombro, um de bíceps, um de perna, um de deltoide, todos os dias, de segunda a quinta-feira. Segunda a sexta, no caso, né? Quarta eles folgaram de segunda a sexta-feira. Lembra que eu falei para vocês que tem uma provocação aqui interessante? Para mim tem uma provocação interessante, tá? Porque olha só. No estudo do Zarone, aquele primeiro estudo que eu mostrei para vocês, o grupo full body, ele fez os mesmos exercícios que o grupo split. Pode ver, eu vou até voltar aqui, tá? Ó. Para vocês relembrarem, eu vou para aqui tá chegando agora, tá? Aqui ó. O grupo split, ele fez supino inclinado com alteres, com barra, reto com barra, inclinado com máquina, reto com máquina. O grupo total também fez esses cinco exercícios, porém fez um por dia. Nesse estudo aqui do evangelista, para mim cabe uma crítica, tá? construtiva, obviamente. Não precisa brigar, tá, pessoal. Ó, Cabe uma crítica por quê? Porque o exercício de peito escolhido no grupo Fulbari foi o supino reto, bench press. O inclined bench press não tá aqui. Então, os autores, não sei por que motivo, pelo menos não consegui encontrar no estudo científico, eles poderiam ter feito um Fulbari AB. Ou seja, aqui ó, foi feito o supino reto, ok? Supino reto com barra. Foi feito o tríceps cabo, o desenvolvimento com alteres, a remada baixa, o bíceps curl, que é a rosca-bíceps, rosca-barra, o agachamento. E também foi feito o posterior de coxa, que foi a flexão. Eles poderiam ter feito no treino de terça, ao invés do supino reto com barra, poderiam ter colocado o supino inclinado com barra. E ao invés de ter colocado o cable tríceps push down, ou seja, ao invés de ter colocado o tríceps com cabo, ter colocado o coice. Ao invés do shoulder press, ou seja, o desenvolvimento com halteres, poderiam ter colocado a elevação frontal. Então, eles deveriam, na minha opinião, tá? Eles deveriam ter colocado os mesmos exercícios que o grupo Split fez, só que de forma em full body. Porque senão fica meio complicado. Porque aqui esse grupo ficou viciado no supino reto. Esse grupo teve mais estímulo. Tá? Esse grupo aqui teve mais estímulo. Esse grupo ele fez dois de tríceps. Esse aqui fez um só. Esse grupo aqui fez só o tríceps cabo. Esse grupo aqui fez o coice. E dependendo de como faz o coice, tem extensão de deltoide. E aí, faz diferença no estímulo no final? Então, para mim, Mocir. Cabe uma crítica, gostaria de ter a oportunidade de conversar com os autores, mas eles são inacessíveis que são estrelinhas, não dá para conversar com eles. Eu queria perguntar: por que, que no treino de terça, ao invés de supino reto, não colocaram o supino inclinado? Ao invés de tríceps cabo, não colocaram o coice? Ao invés de shoulder press, desenvolvimento, não colocaram a elevação frontal? Porque seria Fubari igual. Seria Fubari igual. Só que seria um Fubari diferente do treino de segunda-feira igual. O estudo de Zarone, que foi feito há dois anos antes. Inclusive, eles citam o estudo de Zarone. Então, eles sabiam que isso era possível ser feito. E não fizeram, ok? Quantidade de séries por grupamento muscular, 16. A contagem aqui que eles fizeram, 16 séries por grupamento muscular. O que é interessante, né? Porque esses autores aqui, eles é, colocaram um treino de ombro, que o estudo de Zarone não fez. E eles contaram cada músculo por si só. Eles não fizeram aquela coisa de contar uma série de tríceps para cada duas de peito. Não teve isso. É 16 para tudo e fim de papo. Treinou peito? Conta peito. Treinou bíceps, conta bíceps. Treinou perna, conta perna. Quero pintar a parede de verde, eu uso tinta verde. E pronto, acabou. Não tem que ficar fazendo muita firula, muita contar, se você se perde. Conta o músculo. Lógico, eu, eu já falo isso aí há tempo, tá? Há muito tempo que eu falo isso. Você pegar os vídeos antigos, antes da pandemia, eu já falava isso aí. Tá? Fica a reflexão para vocês. Vamos aí para os resultados. Pessoal, alguma dúvida por enquanto? Manda as dúvidas, deixa as dúvidas para mim aí. Tá. É... Que eu vou lendo vocês aqui. ó O G Pigosi. Acredito que precisa de mais estudos nesse mesmo segmento. Com certeza, cara. Com certeza. E eu te garanto, cara, quanto mais estudo a gente tiver, mais dúvida vai dar e mais oportunidade a gente vai ter de discutir. Concordo plenamente com você. Valeu, Hulk, muito aprendizado aí, show de bola, show de bola. Aí, ó, com certeza. Grande aula, obrigado, Márcio. Vamos lá, vamos, ter mais ainda, acabou não, rapaziada, acabou não. Tem mais, tem mais mulheres, tá? Tem mulheres ainda e tem os exemplos de periodização. Não foge, não foge. Se for fugir, vai no banheiro rapidinho, volta daqui a pouquinho aí, volta o vídeo, bota no 1.25, no 1.5 de velocidade do YouTube para você chegar no ao vivo, tá? Não perde porque ainda vamos falar de mulheres e eu vou dar os exemplos práticos para vocês. Hum. Vamos lá. Olha só. Resultados do estudo, tá? Um RM no supino, um RM no agachamento, antes e depois. Aqui, esse, R, esse SR é o grupo Split. É o grupo que fez a B. Esse FB é o grupo Full Body. É o grupo que fez um exercício por músculo por dia. Tá certo? Só para vocês saberem aqui. Um RM no supino, um RM no agachamento. Aqui é a força muscular. Aqui não está meu laser aqui girando aqui, deixando vocês de tonto Aqui é a força muscular. Tá vendo que tem um asterisco? Um asterisquinho, um pequeno asterisco? Esse asterisco aqui mostra que todos os grupos ganharam, tá? Termos percentuais: 19,5% na força no supino para o grupo AB e 17,4% no grupo Fulbari. No agachamento, 28,1% no grupo AB e 28,5% no grupo Fulbari. Não teve diferença entre os grupos, ambos os grupos aumentaram a sua força. Ou seja, independentemente se foi AB ou Fulbari, pelo teste de um RM feito em supino e agachamento, os grupos melhoraram a sua força em 8 semanas. Show de bola! Show de bola! Aqui, mais à direita da tela nós temos a espessura muscular, tá? Espessura muscular do bíceps, do tríceps, esse RP aqui, que que é esse RP aqui? Eu tenho que lembrar o que, que é, mas eu acho que é o peitoral. Já vou ver aqui que é depois eu mostro para vocês. E também o vaso lateral. Olha só, independentemente se foi AB ou se foi Full body, os grupos aumentaram a sua espessura muscular. Tá vendo tem um asterisquinho aqui, ó, em todos eles, ó. E pode ver que não teve grandes diferenças assim, em termos percentuais. Então até esse momento aqui, a gente conclui de acordo com esse estudo que treinar a B ou treinar fulbari em torno de 16 séries por grupamento muscular para quatro vezes na semana é show de bola. Show de bola. Tanto faz. O importante é o cumprimento do volume de treinamento. É o que a gente está verificando até então. Eu acho que até, inclusive, alguém já tinha. Acho que foi o Luciano que falou. Foi o Luciano que falou, né? Aqui, ó. Só ajustar o volume de treino semanal. Tá vendo? É porque o Luciano também já, já acompanha os vídeos aqui há tempo, né? O cara está aqui desde 2005 já. Né? Desde quando o YouTube foi criado, o cara está aqui. Ou seja, o raciocínio dele tá tá no caminho certo. Está no caminho certo, ok? Agora, pessoal, para a gente finalizar essa aula, eu vou trazer uma coisa importante para vocês. tá? Esse estudo publicado por Pedersen Colaboradores, perdão. Esse estudo aqui é um estudo bem recente, tá? é um estudo que foi publicado. Deixa eu só confirmar aqui com vocês, porque esse estudo aqui, ele é bem recente. Deixa eu confirmar com vocês aqui. Esse estudo foi publicado, cadê aqui? Onde é que ele tá? Em 2023? Não, em 2022. Ele foi publicado em 2022, então ele é muito recente, tá? Eu trouxe ele propositalmente, porque ele é bem recente, né? Então eu trouxe um 19... Um 20, um 21 e agora esse 22. E mais uma vez você pode ver aqui um dos maiores pesquisadores do mundo, né? O Brad Schoenfeld, como fazendo parte aí da autoria desse estudo científico. Olha só que legal, porque até então nós tínhamos falado sobre homens e agora eu trago um artigo para vocês sobre mulheres. E aqui a gente começa a falar sobre fracionamento para mulheres, né? Que é um pouquinho diferente para homens. Esse estudo aqui, assim como os demais. A intenção era comparar dois protocolos de treinamento, o total body, um exercício por grupo muscular por sessão, e o split. Só porque o split foi diferente aqui. Não foi aquela coisa assim de ah, peito, costas, tríceps, bíceps. Aqui foi membros superiores e membros inferiores. O treino AB. Muito legal, né? Foi o treino AB aqui. Um pouquinho diferente do que a gente tem aí em relação. Aos estudos anteriores. Então, aqui já tem uma pegada diferente, tá, pessoal? Vamos falar de mulheres agora, ó. 44 mulheres jovens e que não praticaram musculação há pelo menos seis meses. Então, elas foram selecionadas propositalmente com seis meses de sedentarismo e foram submetidos a um programa de exercícios durante 12 semanas um período um pouquinho maior do que os estudos anteriores, né? 12 semanas, na média 3 meses. Período bacana aí. Analisados força máxima dinâmica no teste de 1RM, salto vertical para análise de potência, né, potência de membros inferiores, massa muscular por bioimpedância elétrica. Putz, cara, tava tudo lindo, maravilhoso, né? Aí foram fazer bioimpedância. Ah, cara, mas tudo bem, né? Bioimpedância elétrica, um método duplamente indireto, até Curioso, como é que esse artigo aqui entrou num importante periódico com uma análise de duplamente indireta? Geralmente as revistas mais fortes pedem padrão ouro, né? Aqui seria uma ressonância, uma ultrassonografia, uma tomografia, né? um isocinético, enfim, mas entrou aí, tudo bem. Não cabe a nós julgar. O fato é que o artigo está publicado. Analisar a massa muscular com penância, né? A gente sabe que é tem vários problemas, assim, com qualquer método, né? Mas é um método duplamente indireto. Então, seria até mais interessante se eles fizesse o método antropométrico, né? Se fizessem por dobras cutâneas. Seria muito mais interessante, até. Mas tudo bem. Fizeram aí análise né, do, de um RM de potência, que seria a potência, no caso, o teste de saúde vertical, e biopedância. Agora, aqui está o pulo do gato, ó. Aqui que está o pulo do gato. Olha só essa divisão que os autores propuseram. Olha com calminha. Enquanto vocês vão deixar nos comentários aí, tá? No, no, no chat. Pode deixar à vontade aí, tá? Puta, tá bombando de comentários aqui, peraí. Peraí. <laughs> ó. É isso aí, cara. O cara vai ficando experiente, né? Essa é a verdade. O cara vai ficando experiente e as coisas vão se tornando mais claras, né? Essa é a ideia. Pessoal, ó. Dá o like, hein? dá o like, isso ajuda bastante. O like de vocês, a inscrição de vocês, é o que faz o YouTube entregar esse vídeo, é o que faz deixar no, no top, ali na página inicial, quando alguém desconhecido aí entra no YouTube e vê que tá aparecendo uma live aí, clica, entra aqui e compartilha o conhecimento com a gente. Isso é importante, tá? Manda, no, manda aquele grupinho da Educação Física lá, que vocês têm, naquele grupinho do, da empresa, manda lá. Manda esse vídeo lá, porque é importante pra gente continuar crescendo, para eu trazer aqui mais conteúdos para vocês, tá? Vamos continuar aqui. Ó. Olha só. O grupo Split ele treinou em dia 1, 2, 3, 4. Aqui eles não colocaram os autores os dias da semana porque eles, é, eles deixaram claro no estudo científico que o mais importante era manter 48 horas de descanso. Tá? Então, tinha dias que elas treinavam na segunda, depois na quarta, depois na sexta, depois no domingo, depois na terça. Então tinha que manter essas 48 horas. De intervalo. Só para vocês entenderem, tá? O grupo split, olha só. No day 1, no day né? No dia 1, um, fizeram leg press, o stiff, a cadeira extensora e o hip first. O que, que é esse hip first? É aquilo que vocês tanto amam ou tanto odeiam, porque agora você tem que amar ou odiar. A gente chegou num ponto no Brasil que não dá mais para você ser imparcial. Você tem que amar ou odiar. É bis ou Kat? Depende. Se você é Bolsonaro, você gosta de um. Se você é Lula, você gosta de outro. Né? É... Hip first, que é a elevação pélvica. Se você gosta do tal autor, você gosta. Se você gosta do outro autor, você odeia. Não é? Não é assim que funciona? Hip first, elevação pélvica. Tá? Tá aqui no estudo, gente. Ó. Elevação pélvica. Hip first. Tá? Leia um artigo de forma imparcial. Não é para você amar, não é para você odiar, não é para você venerar. Você tem que ler de forma imparcial e entender o estudo. Então tá aqui leg press, stiff, cadeira extensora e elevação pélvica. No segundo dia, puxador, supino, remada. E aqui eles fizeram um bicep. Olha que massa, bicep de tríceps com bíceps. Tríceps press e bíceps curl. No cabo. É aquele bice que eu já falava para vocês há tempo já. Né? Aquele tríceps que você pega a barrinha reta, bota em cima na polia, já faz o tríceps, baixa a polia lá embaixo, bota lá embaixo e já faz a flexão de cotovelo. Há quanto tempo que eu já falo isso? Esse artigo de 2022 está publicado aqui. Tá vendo? Eu já falava isso há muito tempo. Um bissete logístico. Logístico. Extensão de cotovelo polia. Flexão de cotovelo na polia. É só você baixar a polia. Tira da polia, bota lá embaixo trava de novo e faz a flexão de cotovelo. Foi o que eles fizeram aqui. No dia 3 repetiram o dia 1 e no dia 4 repetiram o dia 2. O grupo Fulbari, o grupo Fulbari fez dois treinos na semana, só que fizeram tudo. Aí sim, ó, Fulbari, fizeram tudo, somaram todos os exercícios num dia só. Conseguiram pegar a ideia? Aqui tem um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito exercícios. A gente pegar a tríceps e bíceps aqui como um, temos oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, um grupo horizontalizou de novo, horizontalizou o volume e outro grupo verticalizou o volume. Esse grupo aqui de mulheres treinaram duas vezes na semana na média. Esse grupo aqui treinou quatro vezes na média aproximadamente 12 séries para o agrupamento muscular foi esse o cálculo aí que foi feito tá um volume razoável né para mulheres que não treinavam há seis meses um volume razoável Eu acho pouco mas um volume razoável foi feita uma periodização linear Olha a periodização aparecendo ó periodização linear semana 1 a semana 4 foram feitas três séries de 12 repetições com um minuto de intervalo na semana 5 e 8, 3 séries de 10, ou seja, se foi menos repetições, o que aconteceu com o peso? O que aconteceu com o peso, galerinha? Aumentou, porque a repetição caiu. Na semana 9 e a semana 12, houve novamente o um aumento do peso. Por quê? Porque a repetição caiu. 3 a 8 repetições. Periodização linear clássica, né? Eu tenho um curso aqui no YouTube que eu falo sobre isso, gratuito, é só vocês pesquisarem. Quem já fez sabe do que eu estou falando. Bom, resultados. Vamos para os resultados, né? Resultados aqui, ó. Olha que legal. Aqui é o volume total de treino, lembra? Séries vezes repetições vezes peso, volume total de treinamento. Reparem que as bolinhas aqui são os grupos, né? O grupo full body está representado pela bolinha mais escura. E o grupo Split, aquele grupo que fracionou, né? Que fracionou as musculaturas, está na bolinha mais clarinha. Veja que não tem diferença, ó. ó. E pode ver que quando há essa quebra aqui, ó, essa queda, né? Pode ver que sobe, cai. Sobe, cai é quando muda a periodização. É quando muda a periodização. Isso é importantíssimo, cara, para a estimulação do aluno, a periodização do treino. Vocês não sabem como é importante. E o pessoal desvaloriza ainda. Poxa, né, gente? O pessoal desvaloriza ainda. Custa ciclar os treinos dos alunos. Eu vou lançar em breve um curso de periodização pago. Tá? Um curso foda mesmo. Fora do sério. Eu vou lançar com ticket baixo. É, não tão baixo quanto esse curso que eu lancei agora, né, o 13 Metros Avançados, que eu lancei com um ticket super baixo, a gente quase passou sem alunos, estamos quase em 100 alunos já, que foi o 13 Metros, que está na descrição do vídeo. Se você não está no, no grupo ainda, não está na comunidade, é uma vergonha, é 19 pila, pelo amor de Deus, é 70 centavos por dia, nem dá isso, dá tá, 66 centavos por dia, está tá na descrição. Eu ainda estou mantendo o valor promocional, vou manter até o final do mês, eu vou mudar esse valor, já falei, eu vou mudar. Falando sobre método de treino, é importante você oscilar carga de treino, falando sobre variáveis de manipulação. E vou montar um curso foda sobre periodização. Eu tô montando, na verdade, já, tá, é porque eu tô gravando, né? Olha só isso aqui. O cara evolui, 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 pum, paulada, cai. Evolui, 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 pum, paulada, cai de novo. Isso aqui é importantíssimo para o cara progredir. Para os estímulos continuarem constantes. E aqui eu tô falando de mulheres, tá? É muito mais complicado. Porque mulher. É um indivíduo que, para alguns fisiologistas, é considerado especial por si só, porque a configuração fisiológica é diferente, hormonal é diferente, a parte endócrina é totalmente distinta, a parte de antropometria é diferente, a gordura corporal é totalmente distinta. Então, por si só, alguns autores vão dizer que as mulheres já são especiais por isso, populações especiais por isso. Então, tu imagina evoluir, progredir uma mulher. Não é, difícil, não é fácil não, cara. Não é fácil não. É complicado. Então, isso eu acho muito legal a gente mostrar aqui é, esse, esse estudo, tá? Beleza, vamos lá. Dá uma travadinha aqui pra mim. Vamos lá. Olha só. Esse gráfico aqui mostra o aumento da força máxima, tá? Dá pra ver, né? Porque tá pra cima aqui. Tanto no bench press, no supino. Aqui eles fizeram no pull down. No teste de RM no pull down e no leg press. Vamos pegar as informações aqui, ó. O grupo full body conseguiu aumentar em torno em média, média, tá? Isso na média, não foram todos. Na média, 26% da força máxima no supino reto. E o grupo AB 30%. Aumentou um pouquinho mais, pode ver que a bolinha aqui, ó, a bolinha branca aqui, ó, tá um pouquinho acima, pouca coisa, tá? Não teve é, diferença estatística, né? Mas olha só, 30% em 12 semanas, 26% em 12 semanas. E se fossem 24 semanas? Já seriam 60% e 52%, será? Se fosse de forma linear, como o gráfico mostra aqui, se for de forma linear, a gente pode fazer essa matemática de padeiro aí. Só dobrar. Se for 3 vezes 12 dá 36 semanas, só triplicar. Então, é importante a gente ter essa análise. No pull-down, já foi bem parecido, ó, 27%, 26%. E no leg press também, ó, 29%, 28%. Então, isso mostra que o supino é... Em termos percentuais, o grupo fracionado, o grupo AB, teve um pouquinho de assim, de aumento, né? mas assim, nada, gritante. Só que tem umas informações também muito importantes para discutir, que eu já vou comentar na próxima tela. E ambos os grupos ganharam aproximadamente um quilo de massa muscular, um quilo de massa muscular, de massa muscular, o que corresponde a aproximadamente 2% da massa muscular total do corpo. Isso num período de 12 semanas, tá bom? Bacana, cara. Show de bola, tá? Medido por biopedância, tudo bem? Mas bacana, show de bola. Um quilo de massa muscular num período de três meses ali, sendo que eram mulheres que não treinavam há seis meses e treinando apenas duas vezes por semana. Olha ó. É só mostrar esse estudo científico aí para os seus alunos de personal. Ou quando você for fazer uma apresentação para alguém que busca o seu serviço, você mostrar, ó. A literatura mostra que, com duas vezes na semana para mulheres, se você está conversando com uma mulher, né? é possível você aumentar em torno de 25% a 30% a sua força muscular. E você pode ganhar aí um quilinho de massa muscular a cada três meses. Ou você pode falar diferente: ó, você pode ganhar em torno aí de meio quilo de massa muscular a cada mês. Isso é uma forma de comunicação, isso é uma forma de explicação simples. Isso é uma forma de comunicação leiga para aquela pessoa que quer te contratar. Daí a pessoa vai perguntar assim: sério que eu consigo ganhar um quilo de massa muscular aí até o final do ano, né? Até dezembro, treinando duas vezes por semana? Sim, mas tem que vir comigo. Se não vir comigo, se não fechar agora o contrato aqui comigo, não, não vai ganhar. Cara, tá, tem que ser persuasivo, tem que ser vendedor. Personal trainer é vendedor. E você consegue vender como? Tendo embasamento científico. Olha só que legal aqui, tá? Pra gente fechar isso com chave de ouro. Vou trazer para vocês somente o que está no artigo científico, tá? Perguntas. Deixem perguntas aí. Ah, vamos lá, tentar. Tá, deixa eu ver os comentários. Tem bastante comentário aqui. Ah, Envio o link do curso de periodização quando acontecer. Claro, pode ficar tranquilo, Antônio. Sempre aviso no, no Instagram né, sobre o curso de periodização. Mas tem um curso gratuito aqui no meu canal e tem um curso de 13 métodos também, que está aqui na descrição. Eu tenho um curso de controle de carga também. tá Me procura no Instagram, me manda no Instagram uma mensagem no particular. Eu consigo organizar combos para vocês. tá, Promoções, ofertas, ofertas exclusivas para vocês, com livros, planilhas. Então, manda mim lá que eu consigo sempre um presentinho de Natal antecipado para vocês. Tá? O que, que tem aqui? O Gabriel perguntou o quê? A live vai ficar disponível para assistirmos novamente com mais calma detalhes. Claro, com certeza. Certificado somente para assinantes da Educafit, tá? Mas a live fica disponível para vocês em todos os canais. Show de bola. ó, Vamos lá então. Tirei do artigo científico. Meu Deus, inglês, prof, fica tranquilo. Calma, relaxa, deixa eu me estralar aqui, peraí. Ah, peraí, aí. Fica tranquilo. Aqui são as aplicações práticas. Hoje, o que acontece, tá, pessoal? Em virtude justamente da necessidade que nós temos de colocar a ciência na prática, que há tanto tempo eu falo já, de pegar a ciência e colocar na prática, as re boas revistas, as revistas realmente com alto fator de impacto, sérias, ou que buscam crescer no meio acadêmico, no meio científico, estão pedindo para os autores colocar. Tá, beleza, tu mostrou um monte de Paranauê aí, tu mostrou o gráfico para cá, sobe aqui, cai ali, sobe ali, bolinha para cá, asterisco para lá, não sei o quê. Qual que é a aplicação prática disso aí, meu amigo? O que, que eu vou pegar com tudo isso aí e colocar na minha prática? O que, que vai fazer a diferença no personal lá na frente? Qual é a diferença que isso vai fazer para o meu colega de profissão ganhar mais clientes, ganhar mais pacientes, ganhar mais alunos, atletas, enfim? O que, que isso vai fazer com a intenção de ajudar as pessoas leigas a melhorar a aderência ao treinamento? É basicamente isso que a revista está perguntando. Né? Que não adianta ficar mostrando, ficar enaltecendo literatura e não mostrar a prática. Então vamos mostrar na prática. Aqui está em inglês, mas eu traduzi, tá? traduzi para deixar bem claro aqui as aplicações práticas desse estudo científico. Presta bem atenção. Tá? Quatro participantes do grupo AB desistiu devido às questões motivacionais e de tempo. Vamos lá. Quatro mulheres que estavam naquele grupo que fez a B nesse grupo aqui, ó. Dia 1, um, dia 2, dia 3, dia 4, tá? Quatro mulheres desse grupo aqui desistiram devido às questões motivacionais e de tempo. Isso está escrito no artigo, tá? Eu só traduzi. Não fui eu que falei isso aqui. Aí eu pergunto o seguinte para vocês: por que que desistiram devido a questões de tempo? Por quê? O que, que é desistir? Por que que isso é importante, gente? Os autores, eles não, eles não, precisam, né? Os pesquisadores, enfim, o estudo científico, eles não têm somente recrutar os participantes, eles têm que manter os participantes na pesquisa. E dependendo da loucuragem que é feito, os participantes vão embora. São pessoas, são seres humanos. Ainda mais no Brasil, que os participantes eles não ganham dinheirinho para fazer que nem nos Estados Unidos, por exemplo. As pesquisas não são pagas aos participantes. É tudo voluntário. Se a pessoa começa a ver, não, eu não vou participar aqui para o bonitão lá publicar artigo. Se eu estou me quebrando em tempo e motivacional. Ou seja, presta bem atenção. Essas quatro mulheres que desistiram, segundo o estudo científico, foi porque tinham que ir várias vezes treinar. Várias vezes treinar. E o estudo deixa claro também, né? Embora esta, esta o quê? Esta desistência possa ser considerada uma porcentagem relativamente baixa do total de participantes, ou seja, 4 de 44, né? Eu não acho que muito baixa não, tá? 4 de 44 é quase 10%. Eu não acho baixa, não. Ainda assim, pode ser mais fácil para essas mulheres aderirem em treinamento usando duas sessões mais longas do que quatro sessões mais curtas. Então, presta bem atenção no que eu vou te falar agora, tá? Então, o que eu falei numa live lá no quadro, aqui na minha sala, eu já falei: você tem que perguntar para o seu aluno as suas preferências, os seus gostos, Perguntar os seus desgostos, porque isso vai fazer total diferença se você vai ter esse aluno com você ou não. Aqui, por mais que o estudo tivesse mostrado que o grupo AB, esse grupo aqui, ó, tá, tivesse ganho mais massa muscular, tivesse ganho mais força muscular, mas se aquele relato ainda continuasse verdadeiro, você ia fazer o quê? Você ia insistir para a pessoa? Não, você tem que vir, senão você não vai ganhar nada. A pessoa se frustra. Então. E, tudo bem, não aconteceu isso, né? Por sorte, sei lá, por sorte não, por questão estatística, por questão de condução metodológica, isso não aconteceu. Ambos os grupos ganharam a mesma quantidade de força massa muscular. Mas importante que você tenha consciência de que se uma pessoa, ela só consegue treinar duas vezes na semana, um exemplo, tá? Você tem que fazer de tudo possível para essa pessoa ter resultado. E é possível? É. Só porque você tem que organizar muito bem o treinamento. E isso eu achei sensacional desse artigo científico aqui. Isso eu achei muito elegante da parte dos autores aqui, porque eles deixaram bem claro: se o aluno não consegue ter quantidade de vezes na semana para treinar, não adianta a literatura vir dizer, não, tem que ser 18, tem que ser 20 séries, tem que ser 22 séries. Não adianta, porque o aluno não vai vir para treinar. O aluno só vai conseguir ter resultado. Se ele conseguir cumprir a sessão, e se ele só vai conseguir cumprir a sessão, se ele consegue vir treinar, se ele não consegue vir treinar, ele não cumpre exceção. Se ele não consegue cumprir exceção, ele não tem resultado. Pô, é simples entender isso. Mas ainda tem, e eu ouço profissionais dizendo assim: não, para ter resultado, você tem que treinar todo dia. Para ter resultado, você tem que vir todo dia, de segunda a sexta. Não, gente, não é assim. Se você conseguir contabilizar bem o volume e conseguir utilizar técnicas de intensificação, que tanto eu já falei para vocês, dá para fazer um volume alto num tempo pequeno. Use b-sets, use drop sets use rest pause, eu já fiz live sobre isso, gente. Tá aí, ó, estudo de 2022, e eu tô dizendo isso já há anos já. Então, ah, eu só tenho 30 minutos para treinar, alguém falou isso no chat? Alguém, algum, alguém de vocês falou isso no chat? Eu acho que foi o Márcio, eu não lembro, desculpa agora, eu vou, não quero cometer injustiça, mas alguém falou para mim, eu lembro var, vivamente de 20 minutos, alguém colocou no chat para mim essa questão de 20 minutos, eu vou achar, por Deus do céu que eu vou achar, alguém falou aí. Alguém falou sobre 20 minutos? Ou apagou o comentário? Só se apagou o comentário. Não acredito. Alguém falou ali sobre 20 minutos, eu lembro que eu coloquei aqui. Aqui, ó. Foi o Davi que falou. Olha lá, tá Aí, pronto. Ainda falei para ele para falei para ele gravar essa mensagem aí, para ele guardar. Olha lá, ó. É que o aluno consegue realizar. Às vezes o aluno tem 20 minutos. Só porque você tem que tomar cuidado, porque você tem que ter expertise e habilidade para fazer o aluno cumprir um volume adequado em 20 minutos. Aí eu quero ver. E dá para fazer? Dá. Que método? PHA, por exemplo. Que método? HSR, por exemplo. Dá para fazer. Dá para fazer. Eu já mostrei aqui no canal que dá para fazer. Um treino HSR que você consegue fazer 165 repetições com qualidade, utilizando ainda super slow em 17 minutos. Mas para isso você tem que dominar métodos de treino, periodização de treino tem que dominar. Eu não tô fazendo mexer, não tá do meu próprio curso, mas é verdade, gente. Você sabe que eu não, eu, eu não compro aquilo que eu não Eu não vendo aquilo que eu não compro, eu não vendo aquilo que eu não compro. Então, se eu tô falando que é bom, é bom, tá? Grande Finale, olha só, vamos pensar aqui numa periodização para seis semaninhas. Olha que legal. Seis, seis semaninhas pensando em tudo que a gente estudou até agora. Aqui, ó. Fazendo aqui a aplicação prática mesmo, de fato. Como você poderia montar uma periodização? Sexo masculino, tá? Vamos pensar no sexo masculino agora. É, já que a, a, agora foi, foi falado com as mulheres, né? Então vamos falar com os homens agora. Masculino. Olha só. Dá para fazer uma periodizaçãozinha assim, ó. Show de bola. Segunda a sábado. Você pode montar uma periodização com outros dias. Eu vou mostrar até um outro modelinho daqui a pouco. Mas olha só. Presta atenção. Primeira semana, 12 a 15 séries, você pode fazer um full body, ó. E esse full body, ele pode ser um full body ABCDE. Lembra que eu falei para vocês? Esse exercício de costas não precisa ser o mesmo aqui de terça. Não precisa ser o mesmo de quarta, você pode modificar. Dá mais trabalho? Dá. Mais dá de fazer? Dá. Se você quer passar menos trabalho, você pode fazer um full body raiz. O mesmo exercício em todos os treinos. Ou fazer um full body AB, né? Fazer é um Fubari AB. Aqui você faz puxador que faz remada. Aí depois puxador de novo e que remada. Depois puxador, que remada. Pode ser, também não tem problema nenhum. Eu quero que você entenda o fracionamento dentro da periodização. Ó, primeiras duas semanas você pode progredir um pouquinho o volume, mantendo o fracionamento, ou seja, em Fubari. Na terceira semana, você pode jogar um Blitz, que é legal, é bacana. Eu sugiro fazer um Blitz aí a cada duas, quatro semanas, mantendo o mesmo volume. Depois você dá um pequeno deload, acima, bem de leve, né? Cai lá para umas 12, 15 séries, bem de levezinho, e volta para o Fulbari, aumentando o número de séries na quinta série. E ali na sexta semana você faz novamente um Blitz. Show de bola! Você pode duplicar esse programa. Você pode fazer quatro semanas Fulbari, um Blitz. Quatro semanas Fubari, um Blitz. Ou seis semanas Fulbari, duas Blitz. Enfim, pega essa tela, dá um print nessa tela aí. E depois você usa à vontade aí, ou você vai assistir o vídeo várias vezes, né? Que eu tenho certeza. Mais uma montanha de programas? Olha só que legal. É que vocês vão gostar também, ó. Olha só que massa. Segunda a sábado, só que não treinando quarta e sábado. Treinando agora, segunda, terça, quinta e sexta. Olha o que você pode fazer. Primeira semana ali, ó: 12 a 15 séries, um full body. E esse full body, você pode fazer um Fulbari A, B, C, D. Cada dia um treino distinto, mas em full body. Na semana 2, você pode fazer um fracionamento, um AB, costas, bíceps, mesmo inferior, peito, tríceps e ombro, segunda e terça, respectivamente. Na quinta, você dobra. Show de bola, né? Show de bola. Na terceira semana, você repete, inclusive, o volume. Na quarta semana, dá um load e faz o que eu gosto de chamar de é, periodização mista. O que é uma periodização mista ou ciclo misto? Você usa outros fracionamentos. É bem legal, tá? E não é muito difícil de fazer, não. O que, que seria um ciclo misto? Olha só, na segunda-feira costas e bíceps, na terça-feira peito e tríceps, na quinta-feira ombro e membros inferiores. Então tem um A, um B e um C. Fechou? ABC. Na sexta-feira faz um full body. Palacrar a semana. Fechou. Inclusive você pode usar exercícios diferentes do que você utilizou nos dias anteriores, nas sessões anteriores. Isso é um ciclo misto. Porque você está usando vários fracionamentos, né? dois ou mais fracionamentos, dentro do mesmo microciclo de treino. Tá show de bola, está extremamente motivador. Na quinta semana, você pode partir para um full body, ó, igual na primeira semana, com um volume um pouquinho maior. Você pode também fazer um full body ABCD, se você preferir, né? mudando os exercícios, ou um FUBAR raiz, ou um full body AB, enfim. Na sexta semana, um Blitz. Aqui eu botei Blitz, perdão, que seria um full body também. Deixa eu arrumar aqui já. Deixa eu arrumar aqui já para eu não gosto de cometer erros assim. Tá certo? Pera aí, compartilhar. Aí, Pronto, galera. Agora ficou show de bola. Aí, ó. Na sexta semana teríamos um Fullbare novamente. Pronto. Trouxe para vocês aqui então dois exemplos de montagem de programas. Um ali para seis vezes na semana e um aqui para quatro vezes na semana. Claro que a gente pode. É, de secar isso aqui, né, falar sobre três vezes na semana, falar sobre oscilação de volume de séries, daí nós poderíamos entrar também sobre a questão de volume de treino, fazer overload, fazer download, de load, né, ou seja, trabalhar a oscilação de volume de treino, e aí nós poderíamos entrar nas técnicas de intensificação, entre outros conteúdos. Mas, para o que eu me propus trazer aqui na tarde de hoje, que é sobre divisão de treino, né, a gente precisa pensar o seguinte, que apesar de existir muitas discussões sobre o fracionamento de treino, força e hipertrofia, o importante é a motivação. A motivação para cumprir o programa de treinamento prescrito. Isso é o mais importante. E a divisão de treino ela tem que estar tá atrelada a justamente essa motivação do praticante em aderir, para depois você pensar no resultado. Além disso, a literatura salienta a importância da periodização do treinamento e a oscilação de cargas ao longo dos ciclos. Então, como eu te falei, não adianta tu fazer tudo lindo, maravilhoso, o aluno não aderir ao treino. Pense em aderência. Aí tudo vai ser uma beleza, tá? Vai ser uma beleza. Show de bola, galera? Tudo tranquilo? Ó, o Ronaldo perguntou aqui, excelente pergunta, hein, Ronaldo? Essas montagens poderão funcionar tanto para indivíduos iniciantes quanto para avançados? Não, pode para qualquer aluno, cara. A questão é, Ronaldo, o seguinte: é, o nível de treinamento, né? Como, por exemplo, iniciante. Você não vai colocar 18 séries para iniciante. Você vai trabalhar um pouquinho menos de séries. E se é um indivíduo que tem poucas vezes para treinar, você vai diluir isso ao longo dos dias. Show de bola. Perfeito. Tua pergunta. Muito boa. Beleza? Maravilha. Obrigado, Santiago. Tamo junto, meu amigo. Galera, pode mandar pergunta, manda bala nas perguntas. Enquanto isso, ó. Quem quiser meu livro, tá aí, um livro fantástico para vocês, Teoria e Prática da Musculação, tem mais de 20 métodos científicos de treinamento, já tá esgotando a quarta edição, no quinta edição já. Quinta edição, tá esgotando a quinta edição já do livro Teoria e Prática da Musculação. Link tá na descrição também pro meu site oficial. Quem quiser esse livro aqui, entre em contato comigo, tá, pessoal? É frete gratuito para todo o Brasil, né? Assinantes da EducaFit tem desconto, tá? Quem é da EducaFit tem desconto. Para você que tá me vendo aí da EducaFit, você tem desconto nesse livro aí. Você tem que entrar em contato comigo para poder é, ter acesso a esse desconto. O pessoal pergunta bastante sobre o sumário, né? Eu mando para a galera aí o sumário lá no Instagram, principalmente. É Esse sumário aqui, galera, olha só: são quase 200 páginas. Ah, eu falo sobre a parte mais teórica do treinamento de força, a estrutura do músculo esquelético. Sim, eu falo lá sobre tipos de fibra, os princípios do treinamento, individualidade biológica, variabilidade, especificidade, entre outros, avaliação da força muscular, as variáveis de manipulação do treinamento de força, como essa que a gente discute hoje, que é a frequência de treino, os métodos, né, que é o grande barato aqui do livro, os métodos e também os métodos conjugados, quando você usa mais de uma técnica na mesma configuração, e o controle de carga de treino. Então, aqui está um sumário para vocês. Quem quiser esse livro aqui, entre em contato comigo, porque eu vou para o Mato Grosso Sul daqui a um, duas semanas, uma semana e meia, e eu não sei se eu vou voltar com livros, tá? Eu vou levar uma mochila cheia de 10 kg de livro lá, e eu não sei se vai voltar com alguns livros. Aí já viu, né? Nova tiragem sempre tem reajuste de peso, como tudo acontece no Brasil, né? Então tem que seguir o jogo. Pessoal, alguma dúvida? Deixe nos comentários, por favor. Quando vai começar o curso de periodização, cara? Pretendo lançar aí em 2024 até fevereiro. Tenho dois projetos grandes para lançar. Se Deus quiser e tomara que ele queira, até fevereiro eu vou lançar o curso de periodização, tá? Para ficar lindão, bonitão mesmo. Tem que fazer os combos também, né? Eu tenho curso de agachamento, tenho um curso de controle de carga. Eu quero fazer uns combos bem legais para a galera que já me acompanha. Mas vocês vão saber, tá? Seja pelo YouTube, ou seja pelo Instagram, vocês vão saber. Obrigado, cara, muito obrigado aí. Fico muito feliz de poder compartilhar o um, meu conhecimento com vocês. Fiquem sempre muito à vontade para acompanhar, beleza? Show de bola, cara. Show de bola. Pode ficar tranquilo. Manda para mim lá o, o, o direct, para mim, Luciano, para a gente conversar. Eu te mandar esse livro aí, o quanto antes, cara. Beleza? Eu te mandar o quanto antes esse livro aí. Está na hora de você receber. A minha, minha obra aí. Obrigado, muito obrigado aí. Fico muito contente, tá, pessoal, de poder compartilhar com vocês o meu conhecimento. E peço sempre aquele carinho de vocês, tá, pessoal? Peço sempre aquele carinho. Deixa o likezão na confiança, se inscreve no canal. Em breve tem live, daqui a duas semanas, provavelmente, tem mais uma live. Vou trazer aí alguns conteúdos top para vocês também. E a gente continua essa pegada, tá? Hoje aí foi quase duas horas de conteúdo. Espero que vocês tenham gostado de coração. Muito obrigado por vocês estarem comigo, confiarem no meu trabalho. Eu espero que de verdade esse conteúdo tenha esclarecido muitas coisas para vocês e principalmente que vocês tenham mais perguntas, porque nunca termina aqui, sempre começa aqui e que essas perguntas façam com que vocês busquem incansavelmente o conhecimento em busca aí do sucesso profissional. Beleza, galera? Muito obrigado pela atenção de vocês. Forte abraço. Tamo junto e até a próxima live. Tchau.